Portugal já viveu muito. Foi casa de muitos povos, viu glórias e superou as desventuras. Passo a passo, este país leva-nos mais fundo, por ruas confusas como o nosso pensamento. Portugal tem muitas caras. Uma delas é Lisboa, que nos olha e sabe o que estamos a sentir, mas aguarda tranquilamente a sua vez para nos falar. Lisboa é uma experiência obrigatória para qualquer psicólogo. Por isso, estão todos convidados a juntarem-se para o 9º Congresso Ibero-Americano de Psicologia. Com o apoio da Federação Ibero-Americana de Associações de Psicologia e celebrado em conjunto com o 2º Congresso Nacional da Ordem dos Psicólogos Portugueses, vamos afirmar os psicólogos no espaço ibero-americano. De 10 a 13 de setembro de 2014, Portugal volta a ser um país de descobrimentos. A mensagem vai correr de norte a sul, cruzar um oceano de paixões e saltar fronteiras. Embarque nesta viagem em www.fiapopp2014congresso.pt. Vamos dar novos mundos ao mundo da psicologia. Pela psicologia para todos.